Olá pessoal, hoje estamos com mais um vídeo da Sexta Random, onde qualquer coisa relacionada a games pode aparecer. E hoje vamos com a gameplay de Metal Gear Solid para Game Boy Color. Sim, existe um Metal Gear Solid para Game Boy Color. Inclusive é muito parecido com a versão de PlayStation 1. Só muda um pouquinho a história, os personagens, mas o objetivo é o mesmo. O Metal Gear está sendo construído, que ele é um tipo de tanque bípede. E Snake está invadindo outra base para tentar destruí-lo. O enredo dele é bem parecido com o Metal Gear Solid PlayStation 1, só mudou mesmo alguns personagens e a base, que não é no Alasca, é em outro lugar. Bem, esse game no Japão é conhecido como Metal Gear Ghost Babel. Metal Gear Solid Ghost Babel. Mas na Europa e nos Estados Unidos é conhecido como Metal Gear Solid mesmo. Então muita gente pensa que é o mesmo jogo. E realmente, compartilha muita semelhança, só muda mesmo a história. Isso aqui inclusive não é um tipo de spin-off também. Não entra na cronologia dos Metal Gears. Então vou me ater um pouco à história e vou mostrar as opções que o jogo tem. New Game. Aliás, esse jogo é dividido em 12 fases. Aí quando você passa uma, você pode escolher a fase para melhorar o seu tempo, Stage Select. Aí tem o treino VR, que é do mesmo jeito do Play 1, para testar suas habilidades. O Vest Battle é. Você tem que conectar um Game Boy com outro via cabo Link para algumas competições. O Option tem poucas opções. Quiser desligar o radar, o fluxo do texto, manual alto. Manual você tem que apertar o botão para sair mais rápido, para o texto passar mais rápido. As linguagens é apenas na versão europeia. Eu estou usando a versão europeia. Tem várias línguas. Vou deixar no inglês mesmo. Isso aí. Inclusive as fontes dos textos da versão europeia são bem diferentes da versão americana também. Então eu vou escolher New Game. Aqui tem as dificuldades. Vou no normal mesmo. Hard, Very Hard deve influenciar no dano que você leva. Ou tanto de munição que você carrega na arma. E entre outras coisas. Então vamos lá. Vocês vão ver como esse jogo tem um monte de elementos em comum com a versão de PlayStation 1. Vou começar pelo radar lá em cima, que mostra um minimapa. Apesar de ser bem simplesinho, dá pra ver os pontinhos que representam os inimigos. E você tem que se esconder deles, claro. Então, explicando o que é que a gente tem que fazer. O método de salvar é o mesmo. Você aperta Select. Aí se você aperta para cima ou para baixo, circula pelos itens. Eu ainda não tenho nenhum. Esquerda e direita circula pelas armas, mas ainda não tenho nenhuma arma. O Start é para usar o codec, que é o comunicador. Aí você escolhe mailing se você quiser salvar, o campo se você quiser ter umas dicas de pra onde ir. Aí vai surgindo outros personagens que dão outras frequências para dar outros tipos de dicas sobre, por exemplo, como usar as armas e entre outras coisas. Não vou usar essa opção. Aí, o direcional, claro, você se movimenta. Dá para se movimentar em 8 direções. O A você soca. O B só faz atirar quando você tiver uma arma. Nesse jogo você pode se esgueirar nas paredes. Assim, exatamente como no PlayStation. Aí se você se esgueirar na parede e apertar o botão de soco,
você vai chamar a atenção do inimigo. Tipo assim. Até esse jogo tem. Olha. Chamou a atenção. Aí o inimigo foi ver. Foi pra fonte do barulho. A gente vai pra cá. Faz aqui a mesma coisa. Isso aqui foi interessante para ficar mais fácil de chegar até onde ele tá. Ele vai para a fonte do barulho. Ah, não foi? Vamos ver se ele vai agora. Não, não foi, né? Tentar de novo. É, agora ele vai. A gente se esconde aqui, espera que ele examina e vai até onde. Vai até aquela caixa ali. Que tem uma arma. 5-7. Aí você se esconde aqui. Então bater aqui pra chamar a atenção dele. Vamos ver se ele vai. Aí pra trocar a arma eu já disse. Eu peço select e aperto pro lado. Tá aí, é 5-7. Uma pistola, B para atirar. Supresso é o silenciador, que ainda não tem. Então não é muito indicado atirar com ela ainda, senão vai fazer barulho. Vou tentar chamar a atenção desse guarda agora. Esse agora ali vai. Acho que vai. Eu aproveitei, vai examinar ali. Vou me. Opa! Pegou. Ah, vou me esconder. A questão do alerta é da mesma forma do PlayStation. Você se esconde. Espero o contador terminar. Até tudo ficar seguro. Aí tá um alerta. Agora a parte da evasão. Que os inimigos procuram mais pouco. Pronto. Isso também é muito parecido. Então a gente espera os guardas irem embora. A gente seguir o caminho normal. Opa, me viro de novo. Corre, corre. Corre, Berg. Eu tomo mais cuidado dessa vez. Não quero sair dali. Ufa, ainda bem que ele não virou pra esse lado. Pronto. Oh! Ai, meu Deus. Vou derrubar um. Tomara que não venha de algum lado de baixo. Aqui é um pouco mais fácil, que é só você mudar de área que o contador zera de uma vez. Isso facilita. Tá passando PlayStation. Como vocês veem, o radar é bem pequenininho, é um mini mapa, mas ajuda um bocado para saber onde os guardas estão. Aí, se você se esgueirar e apertar para cima, você vai ver um pouco mais além do alcance da câmera. Aqui tem os caminhões, os clássicos caminhões. Geralmente atrás, dentro deles tem ilhas. Aqui tem balas, mas como não usei nem um pouco ainda, não dá pra pegar. E aqui é um bom lugar pra se esconder dos guardas, caso eles te achem. Porque eles não entram nessa parte aqui. Agora tentando se esgueirar aqui pra poder sair. Só dá desse jeito nesse jogo. Vou
tentar evitar os guardas pra não vacilar mais como daquela vez. Opa, me acharam, mas resetou. Interessante. Isso facilita demais. Agora eu vou por aqui. Não sei, não é muito bem o que tinha ali na esquerda. Aqui tem uma lama que você pode mergulhar. Aliás, agachar nesse game é com start. É meio estranho, eu sei, mas como falta botões no Game Boy Color, o jeito é o start, subou. Aí você pode afundar na lama e ali tem o indicador de oxigênio. Aí você sabe o que acontece quando acabar, né? Você vai começar a perder life. Pra se mergulhar é unicamente para se esconder mesmo. Pronto. Aqui na esquerda tem a clássica ração para você recuperar a vida. Vou até equipar. Aqui tem outros itens. Tem o cigarro que emite fumaça. E a ração. Pronto. Mesmo esquema. Se você morrer e tiver com a ração na mão, você não... Você volta. Aqui é bom se esconder debaixo da lama, para os guardas não verem da ponte. Pronto. Pronto. Primeira fase passada. Aí tem a classificação também. Toda vez que passa de uma fase. Minha classificação nessa primeira fase foi terrível. Eu fui achado 4 vezes. Eu matei um inimigo. E o tempo foi meio grande. Dava pra passar mais rápido. Pronto. Essa foi a primeira fase. E pode-se dizer que é agora que o game começa. Vamos se infiltrar na fortaleza, é a nossa missão. E agora tem as câmeras, sim, as clássicas câmeras. É só não chegar muito perto delas que não acontece nada. Vamos ver aqui. Opa, meio perto de um guarda. Ou é por cima mesmo. Por baixo então. Opa, me acharam. Ah, resetou o alerta. Ótimo. Vamos seguir aquele guarda ali. Aí eles vão trocar de turno. Aí se esconde sozinho. Eu vou pegar aquela caixa. Vamos abaixar no meio pra ver se eu não faço barulho. Ele tá dormindo. Pronto, peguei o silenciador. Vou deixar esse guarda aí mesmo. E vou entrar naquela outra porta. Agora temos uma área mais ampla para explorar. Aqui tem vários lugares com portas para entrar. Presta atenção, tem vários guardas também. Caminhão, nada.
Ele tem que ser esperto. O guarda não te achar. Esconde aqui. Pronto. Tem que ser stealth mesmo. Aqui tem uma sala. Não tem guarda. Mas tem alguma coisa ali. R5. É um rifle. Não, é pro lado. B para atirar, segure B para um tiro rápido. Ah, por enquanto eu prefiro ficar sem arma mesmo. Vamos ver o que tem por aqui. Nada. Ah não, tem uma porta. Outra porta. Tem um guarda ali parado. Vou matar ele com o silenciador, o tiro de silenciador. Esperar outro guarda ir mais pra longe. Sim, aquele lá de baixo. Acho que ele não sai muito de perto não. Pronto, matei. E aqui o que temos? É nada. Não sei como entrar ali. Parei mesmo do lado do guarda, mas ainda bem que ele não me viu. Aqui tem esses caminhões que não dá pra entrar. São tanques, na verdade. Caminhões. Aqui é esses pisos gradeados. Se você pisar em cima vai fazer barulho. Aqui mais uma ração. Será que ele vai dormir? Deixa eu dar um cheirinho nele. Pronto. Aí faz barulho. Isso chama a atenção deles. Aqui dá pra se abaixar pra passar por baixo. Levanta. Chamado codec. Alguém misterioso. Ah não. Sobrevivente. Sistema de drenagem. Ah, parece que ela quer vingança. É uma coisa que não é muito diferente do PlayStation 1. Tem muito texto pra ler. Eu faço, pra onde eu tenho que ir. Ainda tem uma sala ali, uma câmera. Cuidado. Outro caminhão aqui. Vai, tá uma coisa ali. Cartão nível 1. Sim, também tem aquele esquema dos cartões. Existem vários tipos de porta, aí você tem que pegar o cartão de nível, no mínimo o nível da porta, para poder abrir. Pera aí. Pronto, botei. Aí tem umas portas com um painelzinho. É justamente para reconhecer o cartão. Não sei se eu não passei por alguma porta dessa. Creio que não.
quando tem vários guardas. Tomar cuidado. Eu entrei aqui. Ah, mas não tem nada. Aparentemente não tem nada. Bom, tá aqui. Essa porta só abre com cartão. Os que tem esse painelzinho do lado dele. E aqui tem uma coisa. Tem, deve ser bala. É, munição pra R3. R3, né? R5, melhor dizendo. É, vou ficar com a pistola por enquanto. O rifle deve ser barulhento que só. Mais caminhões. Será que dá pra pegar mais de uma ração? Não dá, só duas por enquanto. Mesmo jeito do PlayStation. Caminhão. Tem lá nesses caminhões. Aqui tá uma câmera. Esperar ali pra cima e ali pra baixo. Uma coisa ruim é que não dá pra ver o alcance dela, né? Nem o alcance da visão dos guardas. Essa parte aqui eu acho que eu me lembro, acho que eu já fui. Ou não. Ah, munição pra pistola. Quase certeza que eu já fui por aqui. Seria aqui o começo? É, aqui é o começo. Então, acho que o meu destino é ir mais pra cima mesmo. Esperar a câmera descer. Opa. É, só pode ser por aqui. Mais caminhões. Ah, tem uma porta aqui. Vou aqui primeiro, não tem nada. Opa, quase que ele me vê. Como é aqui mesmo? Ah. Vou me esconder. Espero que ele não me veja. Vou pegar uma dica. Aqui. Ah, uma das salas do lado oeste. Então a entrada é escondida para o subsolo. Vejamos. Vou dar uma vasculhada. Opa. Me viu não sei como. Pronto. Assim é fácil demais. Vou esperar o guarda ir pra mais longe. Eu vacilei. Pronto. Por aqui. O sino seria esse aqui. Acho que não. Seria esse aqui. Não. Talvez seja algum outro lá embaixo. Que falou que é no lado leste, né? Só pra aqui, talvez. Opa. Vou tentar me esconder. Evasão. Espero que eles não me vejam. Ah, vamos ver. Ah!
Me viro. Ah, vou morrer. Trocar de área. Não, aqui. Que é perfeito pra me esconder. Pronto. O Warzone recua um pouco. Olha, parece muito com a... Será que é pra ali que tem que ir? Aqui nem entra. Eu tô meio desconfiado. Entrou aqui, não. Ah, achei. Eita, isso aí, pra ver isso aí foi intenso, viu? Esconderam bem. Só que não é aqui. Tem algum em outro lugar. Mas deu pra ver mais ou menos onde é. Aqui por baixo, em algum lugar. Deixa eu ver se tem como chegar ali. Tem a câmera. Eu já fui, não tinha nada nela. Tá, vamos lá por aqui. Outro duto. Será que é por aqui? Tá parecendo que sim. Opa. Aê, achei. Nossa, isso foi intenso. Porque tem tipo umas paredes falsas e umas portas que não dá pra ver por causa do ângulo da câmera. Mas então é isso. Esse foi o Metal Gear Solid Game Boy Color. Um game que faz jus à versão original do PlayStation. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal caso goste do conteúdo dele. Pois bem, muito obrigado pela atenção e até a próxima.